Olá meninas, o vídeo de hoje é... É uma tag super divertida, que é a tag Ela e Ele. E eu convidei o Vi pra gravar mais um vídeo pra vocês. E ele super empolgado aceitou, como vocês viram no começo, super divertido. E a gente respondeu essa tag, cada um gravou as suas perguntas, tá? Eu espero que vocês gostem, é um vídeo bem divertido que várias blogueiras estão gravando, que eu achei super legal. E se vocês quiserem gravar também, as perguntas estão no blog, é só acessar o link do blog que tá aqui e no box de informação. Então, se você quer conferir, continue assistindo o vídeo e vem com a gente. De novo. Deixa eu ver como vai ficar. Tá gravando já? Tá me arrumando pra ficar bonito. Bom, quem se apaixonou primeiro, eu acho, na minha opinião, fui eu. Porque a gente ficou numa segunda-feira, à noite, na verdade era depois da meia-noite, então terça-feira de noite numa festa, e eu passei a noite inteira pensando nela, e eu mandava mensagem pra ela no outro dia. Eu acho que foi o Vi, ele que se apaixonou primeiro. Eu gostei de começo, mas eu fiquei um pouco com medo de já ir de cara me apaixonar. Eu até pedi pra ele não se apaixonar por mim, mas aí não deu tempo. Mas com certeza foi ele que se apaixonou primeiro. Me respondia, porque ela me passou outro celular que ela nem usava. Então eu acho que quem se apaixonou primeiro fui eu. Bom, quem é mais carinhoso, eu acho que a gente empata. Os dois, mas o Vi ganha. Eu acho que ele ganha o modo dele ser. Acho que cada um tem seu jeito, lógico. Cada um demonstra de um jeito, mas o Victor, ele é bem mais carinhoso, com certeza. Mas eu acho que eu sou um pouquinho mais. Eu, com certeza eu. Ele, lógico que ele respondeu que sou eu. Quem é o mais ciumento é ela. Ela ganha disparado de mim. Agora nem tanto. Eu melhorei bastante, mas assim, eu era muito, mas muito exageradamente. Às vezes eu ainda tenho alguns tiques assim, mas eu melhorei bastante do que eu era. Agora eu tenho, mas bem menos. Mas já fui de querer pegar uma pelo cabelo e esganar. Quem é o mais desorganizado? Desorganizado? Quem é o mais desorganizado é ela. Ah, com certeza o Victor. Eu arrumo todas minhas coisas, adoro ficar arrumando. E quando eu vou na casa dele, é um tsunami o quarto dele. A mãe dele limpa, deixa bonitinho e de repente é um tsunami. Você não consegue nem andar lá dentro. É calça pra cá, sapato pra lá. Só falta pendurar no ventilador. Só o videogame com aquela bonitinha, né? É, só o videogame. Mas mesmo assim, você ainda tem que olhar direito, senão você também não encontra ele. De tanta coisa. Mentira, sou eu. Sou bem eu. O mais vaidoso, ela ganha. Eu, com certeza eu, que acho que a maioria das mulheres, né? Mas eu sou bem mais, eu gosto de ficar emprequetando aqui, mexendo ali. O Vi já não, o Vi já é um perfume, um gelzinho no cabelo, um boné, eu sou uma gringa, acho que sou eu, com certeza. Ganha, com certeza ela ganha. Quem cozinha melhor sou eu, disparadamente, assim, na frente, sou eu. No quesito de doce, sou eu, mas de resto é o Victor. Que ela não sabe fazer nada. Eu não sou muito boa na cozinha, nesses negócios de comida, fritura, então não é comigo. Eu sou o homem da cozinha. Mas doce, tudo que é gordice, aí eu sou 10. Quem demora mais pra se arrumar é ela. Com certeza o Victor. A gente combina de sair às 8h30. Eu chego aqui 8h30, a gente sai daqui 9h30. Por causa que eu fico esperando ela até às 9h30 se arrumar. Tá, tô brincando. Eu, com certeza. Às vezes o Vi fala pra mim, a gente vai sair tal horário.
Aí ele chega, ele dá pra tirar um cochilinho, dá pra ele entrar na internet, dá pra ele fazer um monte de coisa então, ainda sou no eu, então, às vezes, dependendo do lugar, do que a gente tem pra fazer, eu tenho que começar a me arrumar, tipo, 2 horas antes. Porque eu sempre atraso, mesmo começando antes do que eu planejei pra me arrumar, porque eu sempre atraso. Quem chora mais? Acho que é eu. Ou eu? Ah, eu acho que eu sou mais chorona agora. Antes não era tanto, mas acho que, sei lá, depende do momento também, depende das coisas. Não sei, mas eu acho que sou eu. Nós dois, vai, acho que a gente empata. Eu era mais, mas acho que a gente, nós dois. Quem é mais preguiçoso? Eu. Bastante. Vitor. Ele é bem mais preguiçoso do que eu. Se bem que tem vezes que eu também tô com bastante preguiça, mas ele ganha. Acho que não tem assim, mais ela, mais eu. Acho que nós dois, acho que todo mundo é sonhador, né? Que os dois. Os dois têm sonhos, têm tudo mais. Eu preciso de puxão de orelha, como diz o Vitor. Porque se a gente não sonhar, aí fode. Eu como bastante pra manter a forma. Acho que empata, mas... Como bastante. Com certeza ele que come mais. Eu amo mais. Eu. Com certeza sou eu. Eu amo mais. Com certeza ela vai falar que ela ama mais, mas mentira, eu amo mais. Ele deve ter dito que foi ele, com certeza. É uma pergunta óbvia, mas eu amo mais, com toda a certeza do mundo. Eu amo mais. Com certeza eu também. Eu dirijo melhor. Dá um carro na mão dela pra você ver que ela arruma. Tudo bem que ele dirige carro e eu dirijo moto, mas eu dirijo melhor. E se quem acha que não, que saia da calçada e ponto. Já era. Mas cada um na sua. Ela dirige a moto, eu dirijo meu carro. Acho que eu. Acho que nós dois. Ela tem as amigas dela, eu tenho meus amigos. Mas eu acho que os dois. Com as amizades mais firmes, assim, as poucas que tem, mas acho que os dois não tem mais nem menos. Mas é difícil, difícil. Hoje em dia é difícil ter amigos de verdade, amigas de verdade. Nós dois. Nós dois. Cada um tem seu momento. Ah, os dois é engraçado, mas eu acho que eu ganho do Vi. Acho que eu sou bem mais engraçada que ele. Ela vai falar que é ela, mas é nós dois. Cada um tem o seu momento de ser mais engraçado. Ela tem os momentos dela, eu tenho meus momentos de ser engraçado. Depende, quando ela vai lavar o cabelo, demora mais. O Victor demora muito no banho, gente. Vocês não têm noção, ele demora. Ela demora mais quando ela vai lavar o cabelo. Se ela não lava o cabelo, é rapidão, igual eu. Brincando, não. Quem demora mais sou eu, o Vi não demora no banho. Ainda mais quando eu vou lavar o cabelo. Quando eu vou lavar o cabelo, eu já aviso, gente, eu vou lavar o cabelo. Então eu demoro mesmo. Chega a demorar muito tempo. Que as pessoas querem derrubar a porta e me arrancar lá pelos cabelos. Então eu demoro mais, com certeza. É eu. Ela fala que sou eu, mas eu não sou estressado. Eu sou mais estressada. Ultimamente. O Vi, ele anda bastante estressado, mas eu acho que eu ganho. Eu acho que eu tenho um momento assim que eu sou explosiva. Eu não sou estressada, é que tem certas coisas que me irritam. Mas o Vi também. Mas eu ganho, eu acho. Mas eu não sou estressada, eu sou da hora. Sou legal. Eu, a minha cara já diz tudo que eu sou responsável mesmo. Com certeza sou eu. Eu sou mais responsável. Desde o começo. Depois...
Ela, os dois. Ela, eu, antes de conhecer ela, era muito irresponsável. Descobri, me conheceu, mudou totalmente. Mas aí depois que eu conheci ela, eu melhorei bastante. Toda mulher na vida de um homem recupera ele. Mas acho que nós dois, cada um tem sua responsabilidade. Enfim, batamos. Ela. Ah, com certeza ele deve ter dito que sou eu, né? Sem dúvida, ela. Porque sou eu mesma, gente. Eu canto muito. Tem uma música que eu mesma fiz em inglês, que depois eu ponho pra vocês um dia aí. Just three, I just know, I just little know. Putz, ó. É ela, viu? Olha, o Vi me liga bastante, eu ligo bastante. Acho que ele ganha de ligar. Às vezes eu tô trabalhando, aí eu ligo pra ela, amor, como você tá? Aí ela já manda uma, manda outra, amor, preciso chegar. Tem gente que manda outra, manda outra, manda outra, não dá pra desligar. Mas de falar, às vezes eu falo mais. Mas eu acho que os dois empatam. Mas é ela. Ela. Uma preguiçosa. Quem dorme mais? Bom, eu acho que o Vi dorme mais que eu. Dorme, tipo assim, se deixar, ela dorme o sábado e domingo inteiro. Mas de final de semana ele acorda muito, mas muito tarde, duas horas, mais ou menos. Então eu vi. Só que não, sou eu. Sou eu, porque assim, a gente precisa descansar o nosso espírito, a nossa alma. Então eu durmo mais. Ela é bem atrapalhada. Ah, sou eu. Eu sou aquilo, parece que é uma coisa, né? Eu esbarro, eu consigo derrubar as coisas. Às vezes eu não lembro a palavra, eu falo outra. Eu sou muito atrapalhada assim pra explicar as coisas. Então com certeza sou eu, sem dúvida. A gente ia começar a gravar aqui, ela quebrou um negocinho aqui do tripé que eu dei pra ela. Ela quebrou, ela quebrou. Cadê o negócio? Não tá aqui, ela quebrou. É o negocinho que faz ele subir. Obrigado, produção. Aqui, ó, ela quebrou. Como que você quebra isso aqui? Aí eu falei, nossa, amor, mas não precisa ter tanta força assim. Ai, mas eu não fiz força. Imagina pra quebrar isso aqui, imagina se ela fez força ou não. Agora vocês me falam aí, responde aqui nos comentários se ela fez força. Não, não fez força, não. Não, não fez. Vai quebrar isso aqui de plástico duro, não fez força. Tá, produção. Quem é mais esquecido? Dependendo da coisa, assim, sabe? Eu esqueço, assim. Tem coisa que eu acabei de fazer, às vezes eu esqueço. Muita coisa eu lembro, mas eu acho que eu empato. Acho que os dois é esquecido ao mesmo tempo, que não. Acho que os dois. Não tem mais nem menos. Qual que é a pergunta mesmo? Acho que eu. Esqueço, assim, coisas nossas eu não esqueço não, mas algumas coisas aí eu esqueço bastante. Às vezes eu esqueço o que eu acabei de comer, o que eu acabei de fazer. Então acho que eu ganho. O que é mais competitivo é eu, porque, tipo, por causa de jogos, essas coisas, eu sempre fui dessa vida. Aliás, já eu vou ter um canal aí, vai ficar aqui na descrição. Vai ser da hora pra vocês que tem namorado, irmão. Fala pra eles entrar que eles vão gostar. Ah, com certeza eu vi. Acho que ele é bem mais. Então a gente vai gravar algum vídeo de desafio, ele já fala, ah, eu que vou ganhar, os homens que vai ganhar, e é eu e tal, e ele sempre ganha mesmo, mas com certeza é ele. É, sou eu, porque sempre tive essas coisas de jogar bola, de jogos de videogame, de tiro, essas coisas, sempre fui muito competitivo nessas coisas. Disputava jogo de CS, menino entende disso, sabe o que que é. Não, ele não é machista, tá, gente? Deixando que claro, ele é só na brincadeira mesmo, mas ele é bastante competitivo. O importante é participar, né? O importante é ganhar. Acho que eu ganho. Não preciso nem falar nada pra vocês, né? Vi, com certeza ele é muito mais lindo do que eu. Uma beleza, assim, comparável. Mas eu também sou bonitinha, mas o Vi ganha. Eu também. Acho que cada um tem sua beleza diferente. Ela é uma mulher maravilhosa por dentro e por fora. Ela é muito bonita. E eu sou mais ou menos, né? Mais ou menos. Dá pro gasto.
Prazer gasto. Mas eu sou da hora, isso que é importante. Ah, e já que a gente tá nesse assunto de curso da hora, no último vídeo que eu fiz com ela, que a gente gravou lá o bagulho de quebrar... Que a gente fez o bagulho lá, o negócio do bagulho, nada a ver. O negócio, a tag lá de quebrar ovo, de pôr, né, pôr farinha na boca. Viu uma menina aí que me chamou de fresco, falou que era fresco. Mas não é, eu tava zoando, viu? Eu não sou fresco, eu tava zoando. Até que eu falei, ah, eu odeio isso, odeio aquilo. Eu tava zoando, eu não sou fresco. Não sou fresco, tá? Eu sei que eu sou fresco. Então é isso, meus amores. A gente espera que vocês tenham gostado do vídeo. Espera que vocês tenham dado bastante risada, né, Vi? Com certeza. Então é isso. Se vocês gostaram, dê um curtir no vídeo, tá bom? Se inscrevam aqui no meu canal se você ainda não é inscrito, pra receber atualização, novidade, tudo que tá acontecendo aqui. Fica sempre ligadinho nas novidades, tudo mais. E qualquer dúvida é só perguntar. Em breve tem o canal do Vi, então... Fiquem ligadinhas, eu sempre vou estar postando na fanpage pra vocês. Então é muita coisa nova ainda. Um super beijo. E favorita, favorita, gente. Divulga pra seus amigos, conhecer todo mundo. Dá essa força pra ela, pra Carolzinha aqui, que vai ser bem legal. Então é isso. Divulga, favorita, mostra pai pra mãe, pra irmã, pra marido, todo mundo. E grava também. Tem certeza que eles vão gostar. É isso aí. Em breve tem o meu canal também. Então é isso, gente. Super beijo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau. Você. Tchau.